nessa serra, tá certo? Sempre freando, porque já aprende, a descida é forte. Valeu pra vocês. Ia fazer uma manobra corta-vento ali, mas fiquei com medo das curvas. Acho que desceu, né? Eu não sei dizer. É. Né? É. Pronto, missão dada, missão cumprida. Agora eu vou subir no carro porque minha costa aqui já era. É onde que dói? Aqui. Aqui em cima, né? Valeu, pai. De novo, aqui em cima. Já sabe o que é, já? A garrafa é sua, é? Tá dura essa suspensão aí? Tá dura essa suspensão? Caramba, burra. Bora. Tá fedendo mesmo, viu? Tá pegando? Tá pegando pouco? Tá.
Vamos pro ônibus logo, pô.